Computadores gamers é na Studio PC. Skins para consoles é na Pop Art Skins. Games em mídia física é na Zig Store. E games em mídia digital é na PSN Games BH. Links na descrição. Que tal um vídeo de curiosidades com uma pitadinha de efeitos especiais e um pouquinho de Minecraft? Não, Minecraft ainda não. Momento Ideia! Um vídeo diferente a cada semana! Ou quase! Ei, aproveita e se inscreve, tá? E aí, galera do canal do Estudando Games, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E seguinte, galera, hoje eu quero fazer aqui com vocês um top 5 sobre os meus jogos favoritos dessa geração de consoles até agora, da oitava geração, que é a geração do Xbox One e do PlayStation 4. Saibam que eu não vou incluir nenhum game de Nintendo aqui, Nintendo Wii U e tal, até porque eu não tenho nenhum console da Nintendo. Eu sou um cara mais consolista pro lado do Xbox, da PlayStation e tal. Então vou falar aqui pra vocês os meus jogos que eu mais gostei de jogar durante essa geração aqui, pelo menos até agora, né? Até não termos novos lançamentos, que é julho de 2016. Então, sem mais delongas, vamos ao vídeo. Lembrando que inscrito mafioso, deixa like logo no começo. Então, partiu! O primeiro console que eu tive na nova geração foi o Xbox One. Muitos de vocês sabem que eu peguei o PlayStation 4 só agora no começo desse ano de 2016. E quando eu peguei o Xbox One, um dos primeiros jogos que eu joguei nele que viciei pra caramba foi o Middle-earth Shadow of Mordor, ou em português, Terra-média Sombras de Mordor. E devo admitir que eu me diverti muito com ele, o jogo é muito divertido mesmo. Tanto pela sua história, pelos seus gráficos lindos, pela sua dublagem em português que é incrível e também, principalmente, pela sua jogabilidade que é muito foda, divertida e sanguinária e também pelo seu sistema Nemesis, que é aquele sistema de chefões, de capitães orcs que você pode estar derrotando diferentes capitães, sempre gerados aleatoriamente, cada um com seu próprio nome, com sua própria personalidade, dublagem e também característica. É muito maneiro e muito viciante esse sistema de matar e manipular capitães. É um jogo extremamente divertido que você vai viciar quando jogar ele, principalmente pelo seu modo de combate e por esse sistema revolucionário aí de se enfrentar diferentes chefões. Devo admitir que ele não é um dos melhores e mais revolucionários games da nova geração, mas dos que eu joguei foi um dos que eu mais gostei e com certeza tinha que estar nessa lista, já que essa lista leva em consideração a minha opinião, né? O jogo que eu viciei pra caramba logo após jogar o Shadow of Mordor foi um dos melhores RPGs que eu já joguei, que é o Dragon Age Inquisition, que inclusive ganhou o prêmio de melhor jogo do ano de 2014. Esse é um jogo completo, profundo, cheio de conteúdo, cheio de diálogo, cheio de história, rico em detalhes e com um sistema de combate, de evolução de personagem muito viciante e muito maneiro. A evolução do Dragon Age 2 pro Inquisition foi gritante, foi um salto muito alto que a BioWare deu, e o Inquisition é tudo o que nós esperávamos de um Dragon Age. É a mistura perfeita entre o 1 e o 2, com muito mais novidades que foram muito bem-vindas no jogo. Ele com certeza é um dos melhores, maiores e mais ricos RPGs que eu já joguei até hoje, e com certeza merecia o prêmio, e merece o prêmio, de melhor game de 2014. Ele é excelente em todos os aspectos. Um dos poucos games que eu quase fiz 100%, a não ser por um desafio aí que poucos fazem no jogo, eu também não fiz porque minha vida de youtuber é muito corrida, mas que eu quase fiz 100%, só por isso eu não fiz, foi o Batman Arkham Knight, que pra mim é disparado o melhor jogo da série Arkham, né? Eu gostava muito do City, do Origins, mas o Knight pra mim, ele consegue pegar tudo que tinha bom nos outros jogos, aplicar nesse e ainda trazer mais novidades, o que deixa o jogo incrível. Ele tem gráficos absolutamente incríveis, uma história muito foda, com um desfecho mais foda ainda, muitas e muitas e muitas missões e inimigos marcantes, principalmente os personagens do universo Batman, né? Pinguim, Duas Caras, Vagalume, Crocodilo, Espantalho e vários outros personagens fodas que estão muito bem representados nesse jogo, e a adição do Batmóvel também foi incrível. O jogo inteiro é muito foda de se jogar, você literalmente se sente na pele do Batman e se sente dentro do Batmóvel quando tá jogando com ele, é muito foda mesmo. E o que me agradou mais ainda, além de tudo isso, também foi a dublagem, que pra mim é uma das melhores dublagens já feitas nos videogames. Dublagem eu digo em português do Brasil, está perfeita, tá tudo perfeitamente sincronizado, não tem um errinho, não tem uma voz que não combina, tudo é muito foda. Tá de parabéns ao Warner pelo trabalho de dublagem no Arkham Knight e também pelo trabalho em todo o jogo, que é simplesmente sensacional. E pra mim o melhor jogo da saga Batman Arkham até agora, inclusive um dos melhores dessa geração também. Outro jogo que eu ainda tô
jogando de tanto que ele é grande, de tanto que, né, eu tô ocupado ultimamente com o canal, principalmente depois que eu comecei a postar vídeos diários, mas que eu tô jogando muito, sempre quando eu posso eu sento e fico várias horas jogando, e eu admiro de uma maneira absurda, e já até disse pra vocês que pra mim, esse é o único jogo da nova geração que eu não consigo ver na geração passada. Ele é um jogo assim, não só em questão de gráficos, né, e de tamanho de mapa, mas até de ousadia, de novidades que ele trouxe pro mundo dos games, que eu não consigo ver encaixado na geração passada. Pra mim ele é 100% next gen. Eu estou falando de The Witcher 3, um RPG incrível que mereceu, sem dúvida alguma, o título de melhor jogo de 2015. Ele é um game fantástico, imenso, completo, lindo, rico, com uma história foda, e que, cara, eu nem terminei a campanha principal ainda. Imagino o tanto que eu não tenho pra jogar até terminar ela e as expansões, porque tem muita expansão foda e muita, mas muita coisa pra se fazer, seja em missão principal, missão secundária, contrato, colecionável, o que for. É um jogo extremamente enorme, rico e cheio de coisa pra se fazer. É muito foda mesmo, tudo, a história, os personagens, as reviravoltas, os gráficos, a jogabilidade. Que jogo incrível que é The Witcher 3, e com certeza ele tinha que estar na lista dos melhores jogos dessa geração, ainda mais por ser o jogo com mais cara de next gen, pelo menos até agora. E pra finalizarmos, o último jogo que me marcou muito nessa nova geração, e ele é um jogo que eu até vejo em questão de gameplay e tal, ele na geração passada, mas em questão de gráficos, nem a pau que um PlayStation 3 e um 360 aguentaria isso. Eu estou falando de Uncharted 4, A Thief's End, o último game da saga Uncharted, finalizando ela com chave de ouro e sendo um game incrível em todos os aspectos, o maior da saga em todos os aspectos, seja em gráficos, seja em tamanho dos ambientes, seja em momentos de adrenalina, seja em partes emocionantes, em tudo. Ele é um game que realmente mostra que os produtores lá da Naughty Dog aprenderam com tudo dos seus jogos anteriores. Aqui no Uncharted 4 tem tudo de melhor dos outros 3 Uncharteds e também de The Last of Us, além de várias pitadas de nostalgia que só quem já jogou já sabe. É um game lindo, divertido e emocionante que qualquer um que tem um PlayStation 4 deve jogar. E só complementando aqui, muita gente aí fala que só porque eu elogio um jogo de Play 4 quer dizer que eu sou sonista, não é verdade? Então, meu amigo, veja só como eu sou sonista pra caramba. Eu tive um Xbox 360 antes de ter um PlayStation 3, eu tive um Xbox One antes de ter um PlayStation 4, e as histórias de jogos que eu mais trouxe aqui no canal antes de trazer God of War e Uncharted e tal, era Halo, Gears of War, State of Decay e vários jogos que eram exclusivos do Xbox. Ou melhor, que eram e ainda são exclusivos. Eu sou o único canal do YouTube brasileiro que já contou a história completa de Halo de cabo a rabo, com todos os detalhes e spoilers possíveis. E você ainda vem me chamar de sonista, amiguinho? Por favor, né, rapaz? Larga de fanboyolagem e vai com esse seu caixismo pra puta que pariu. Desculpem os maus modos, galerinha. Porque aqui, antes de eu ser fanboy ou de eu ser ista alguma coisa, eu sou gamer. Então parem com essa besteira de querer rotular os outros só por causa de opinião, beleza? O recado tá dado. E eu gostaria de fazer uma menção honrosa aqui de um game que eu ainda não joguei, mas que eu tenho muita vontade de jogar e que eu acho que ele vai me marcar tanto quanto esses outros jogos. Eu estou falando de Metal Gear Solid 5 The Phantom Pain. É um jogo que é extremamente rico, foda, e muitos dizem que é muito divertido e viciante. Eu ainda quero e vou jogar ele, e ainda com certeza, se eu jogá-lo, eu vou trazer um vídeo atualizando essa lista aqui, porque eu tenho quase certeza de que ele vai me marcar tanto quanto esses outros jogos, de tão foda que ele é. Pelo menos de tanto que eu já vi de críticas, mídia e de vocês me falando que ele é um jogo incrível. Então, com certeza, se eu já tivesse jogado ele, eu acredito que ele estaria aqui nessa lista sim. Por isso, a menção honrosa, mesmo que eu não tenha jogado, com certeza, segundo todos os fãs, ele é um dos melhores games dessa geração até agora. Bom, então é isso aí, galera. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou desse vídeo aqui, deixa o seu gostei e, é claro, comente aí quais são os seus jogos favoritos dessa geração até agora. Você concorda com os games dessa lista? Faça a sua lista aí, beleza? Quais jogos você jogou, qual mais te agradou, te emocionou e te marcou? Comente aí, mas dessa geração, viu? Xbox One, PlayStation 4 e Nintendo Wii U. Inscreva-se no canal pra não perder mais nenhum vídeo, são 2 vídeos todo dia, você não vai se arrepender nem a pau, viu? E é claro, me siga nas redes sociais, principalmente no Twitter e no Instagram, que é onde eu tô mais ativo e mais conversando com vocês direto. Segue lá! Muito obrigado, um grande abraço e aqui foi o Cidão do Game! E aí, quer concorrer a um mouse novinho da Razer? É simples, basta se inscrever no canal How to Play BR, link na descrição.